Tchau. Não vai dar cruzada, né? Tudo bem? Eu subi aqui, quando cheguei ali o capela tava agarrado. Eu joguei na raiz aqui lá de carro, a minha marca no pneu ali, ó. Tá vendo lá? Mas ele voltou? Ele subiu, pô, mas desceu de novo. Ele se convenceu não, não subiu bem. É? O outro pediu Ele primeiro. não entendi nada. Ele falou, A minha bateu na raiz. Bati na raiz, pediu primeiro.